Mas o que é isso? Como sabem, um de nossos depósitos foi roubado. Uma quantia relativamente pequena. 68 milhões. Quem é tão burro de roubar de nós? Um maluco aí que usa um terno roxo barato e maquiagem. Ele não é problema, é um zé-ninguém. O problema é o dinheiro sendo rastreado pela polícia. Graças às fontes do Sr. Maroni, nós sabemos que a polícia identificou nossos bancos usando notas marcadas e pretende apreender seus fundos hoje. E como novo promotor entusiasmado tirou todos os meus competidores da jogada, sou sua única opção. O que você propõe? Levar todos os depósitos para um local seguro, que não seja um banco. Onde estão? Ninguém pode saber, só eu. Se a polícia levar a melhor sobre um de vocês, o dinheiro de todos corre em perigo. O que impede que eles te peguem? Eu vou para Hong Kong, longe da jurisdição do Dent. E os chineses não vão extraditar um cidadão chinês. Em quanto tempo transfere o dinheiro? Eu já transferi. Por motivos óbvios, não esperei a permissão de vocês. Saibam que o dinheiro está seguro. Eu pensei que minhas piadas eram ruins. Me dê uma razão para eu não mandar meu capanga arrancar sua cabeça. Que tal um truque de mágica? Eu vou fazer este lápis desaparecer. Tará! Ele... Oh, se foi. Ah, aliás, o terno não foi barato. Você devia saber, você comprou. Calma. Eu quero ouvir a proposta. Vamos voltar um ano no tempo. Esses policiais e advogados não ousavam irritar nenhum de vocês. Mas o que está acontecendo? Vocês perderam os culhões? Vocês veem um cara como eu... Maluco! Um cara como eu... Olha, escutem só. Eu sei por que decidiram fazer suas... sessões de terapia em grupo, em plena luz do dia. Eu sei porque tem medo de sair à noite. O Batman mostrou a Gotham quem são vocês, infelizmente. O Dent é só o começo. E o que o cara da televisão está chamando de plano? O Batman não respeita as jurisdições. Ele vai achar e vai fazê-lo piar. Eu conheço um traíra quando eu vejo um. E... O que você propõe? É simples. Nós matamos o Batman. Se é tão simples, por que você ainda não matou ele? Se você é bom numa coisa, nunca faça de graça. Quanto você quer? Metade. Você é doido. Não sou. Não, não sou. Se não dermos um jeito agora, logo o nosso Gamblezinho não vai poder dar um tostão à vovozinha dele. Já chega, palhaço! Não vamos fazer tempestade em copo d'água. Acha que pode nos roubar e escapar numa boa? Acho. Vou espalhar por aí 500 mil por esse palhaço morto. 1 milhão vivo para eu ensinar a ele boas maneiras antes de matá-lo. Então tá, escutem. Por que vocês não me ligam quando resolverem começar a levar a situação a sério? Aqui está o meu cartão.